Nobres espectadores do canal Central HQs, bem-vindos a mais um vídeo de promoção que está rolando na Amazon. Não é exatamente editora da semana, mas a editora Devir terá um dia específico, no caso, o dia 4, somente o dia 4, com publicações, algumas delas, com promoções de até 50%. A editora Devir tem um catálogo realmente de respeito, publicações de alto nível. Eu vou falar para vocês quais são os materiais que estão dentro dessa promoção. Eu vou deixar os links na descrição. Também deixarei cupons de desconto, tanto de quadrinhos como de livros. São materiais bem específicos, materiais da editora Pipoca e Nanquim, entre outros, até livros de direito, vademécum aí. Olha só os futuros advogados. Vamos começar aqui com Liga Extraordinária. Extraordinária Século Integral Volume 1, que tem o preço de capa de R$ 142,00, sendo por R$ 71,70, 50% de desconto. Dossiê Negro, A Liga Extraordinária, de R$ 155,00, está com 50% de desconto, por R$ 78,00. Eu já fiz resenha dessa publicação, ela vem com óculos 3D, realmente muito bacana, o acabamento gráfico, é uma edição de luxo, por isso esse preço aí. Saga Volume 4 e Saga Volume 5, que é uma série vencedora de diversos prêmios Eisner, do Brian K. Vaughan, está com 43% de desconto, saindo por R$ 39,60. Nós temos Pathfinder Livro Básico, esse eu desconheço, nossa, R$ 189,00, tá com 50% de desconto, R$ 95,40, esse eu não conheço. Klaus, do Grant Morrison, eu já mostrei essa HQ num vídeo de aquisições, mas Grant Morrison você pode colocar o benefício da dúvida. Claro que o preço é bem alto, R$ 96,00, tá com 35% de desconto, por R$ 62,30. Temos também Pathfinder RPG Bestiário, também o preço de R$ 120,00, está com 38% de desconto. Criminosos do Século, A3 é Difícil, volume 3. Publicação que está com 37% de desconto, sendo por R$ 43,70. Aí, galera, nós temos Sin City. O Assassino Amarelo, na minha opinião, é o melhor dessa série de Sin City. É espetacular, inclusive entrou pro primeiro filme, uma dessas histórias, né? Nós temos aqui com o preço de R$ 89,00, saindo por R$ 48,80, 45% de desconto. Temos também Sin City de Volta ao Inferno, com 41% de desconto, saindo por R$ 56,20. Temos Cidade do Pecado, com 43% de desconto, por R$ 41,30. Temos ainda A Grande Matança, com 45% de desconto, R$ 36,70. A Dama Fatal, que particularmente eu considero a segunda melhor história de Sin City, está com 45% de desconto, por R$ 39,90. E temos também Balas, Garotas e Bebidas, com 45% de desconto, R$ 36,70. E esse daqui, galera, eu não entendi por que que tá na lista. Presta atenção. Cadeira Gamer Profissional Preta e Azul, tem aqui os códigos e tal, Aerocool, PC Gamer. É da editora Devir isso daí, cara, essa cadeira? Eu não tava sabendo. Mas ela tem o preço aí, sossegado, para vocês quiserem comprar, de R$ 749,90, saindo por R$ 698,99, 7% de desconto. Agradeço demais a quem comprar essa cadeira, de forma que eu ganho um pouquinho dessa comissão aí. Tô brincando, galera, mas eu me surpreendi. Eu não sabia que a editora Devir fazia cadeiras de gamers, de games também. Mas enfim, então é isso daí, galera. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Não, dê preferência aos nossos links aí, na hora de fazer as suas compras na Amazon. Se inscreva aqui no canal Central HQs, deixe seu comentário e ficamos até a próxima. Fui!